clara como a luz do dia, bela como a luz do sol, clara, bela, clara, clara, bela. Oi, mamãe. Oi, meu amor, tudo bem? Como foi a escola hoje? Foi bem, a professora Helena é muito legal. Ela trata muito bem todos os alunos e ela gosta muito de mim. Porque você é educada, né? Sim, ela falou parabéns pra você por ter uma filha tão educada. Que bom, minha menina. Eu acabei de almoçar, você quer almoçar? Não, mãe, tenho muita lição de matemática. Eu vou fazer a lição e ouvir um pouquinho de música. Tá bom. Ai, minha cabeça. Ai, Carabela, socorro. Mamãe, acorda, mamãe, acorda. Mãe, acorda. Filha, chama seu pai. Chama seu pai. Mamãe tá muito mal. Filha! Papai! Socorro a mamãe, papai! Socorro a mamãe, mãe! Que bom que você chegou! Cadê a mamãe, filha? Ela tá caída lá! Carabela, vai lá, pega a bolsa dela. Pega a bolsa, vamos levar ela pro hospital. Não chora, meu amor, não desespera. Vamos, papai já colocou ela no carro, vamos. Filha, pai, eu fiz de tudo, filha. Mamãe, mamãe, mamãe. Cadê a mamãe agora? Quem vai cuidar da gente? Filha, eu tentei, filha, mas não, não deu, filha. Gente. Não fique assim, filha, não fique assim. O que será de mim? Papai vai cuidar de você, filha, não fique nervosa, meu amor, não fique. Senta lá, senta, o papai vai conversar com você. A gente não sabia, mas a mamãe tem um aneurisma. Cadê a mamãe? O papai levou ela pro hospital. Ela tá em coma induzido, filha. O que é coma induzido? Cadê a mamãe? Eu quero ver ela. Quando a pessoa está muito doente e correndo o risco de morrer, os médicos decidem colocar a pessoa em coma induzido, que é para preservar o tempo para ver se a pessoa reage. Então a mamãe vai morrer? Agora está na mão de Deus, filha. A mamãe vai sarar, porque ela sempre disse que Deus é muito bom. Eu vou orar para Deus. Tá bom, meu anjo. Papai, você também acredita em Deus? Claro, meu amor, eu acredito muito em Deus. Então pare de chorar e comece a orar para a mamãe também. Eu te amo, pai. Eu também te amo, meu amor. Quem é você? Oi, gatinha. Você deve ser a Carabela? Meu nome é Malena. E eu vim aqui pra cuidar de você. Seu pai não podia. Eu não quero que você me cuide. Eu quero ficar sozinha. Eu faço minha comida pra você na escola. Não quero que você fique aqui. Gatinha, vem aqui. Eu vou cuidar de você, meu amor. Venha, vem aqui. Pirralhinha. Tchau. Daqui a pouco eu te dando aqui, tia. Beijos. Oi, filha. Oi, oi, meu amor. Oi, papai. Com quem você estava falando? Com a professora Helena. Ela queria saber notícias da mamãe. Ah, tá. E o que você falou pra ela, meu anjo? Eu falei que a mamãe, que Deus está cuidando dela e que ela está dormindo. Os médicos estão deixando a mamãe em coma induzida, aguardando que ela reaja. Mas já faz bastante tempo, filha. E se ela não reagir? E se ela não reagir, o quê? Bem, filha, eles não podem manter a mamãe nos aparelhos pro resto da vida. Mas você é um médico, você não pode deixar que eles desliguem o aparelho, pai. Você não pode. Filha,
O papai não quer que os aparelhos sejam desligados, mas se a mamãe reagir, não tem o que fazer. Pai, não deixa eles desligar o aparelho, pai. Você não pode fazer nada. Papai do céu disse que ela vai reagir. Você não pode deixar de desligar o aparelho. Tá bem, meu amor. Eu não vou deixar ninguém encostar a mão na sua mãe. Não vou deixar ninguém fazer nada de mal pra ela, filha. Tá bom? Eu prometo, tá? Tá bom, papai. Oi. Então, como eu estava te falando, os médicos me disseram que a Solange está demorando demais em coma. E o custo disso para o hospital é gigantesco. Eu já te disse o que penso sobre essa situação, né? Eu sei o que você pensa. Não posso fazer nada. Penso muito na Clarabella e a Clarabella acredita que a mãe vai sarar. Se ela tivesse que reagir, já tinha reagido. Ela não vai sair do coma. Desliga logo esse aparelho. Deixa todo mundo descansar. Só que hoje você está querendo matar minha mãe, mas eu não vou deixar. Clarabella, pare com isso. Papai, ela quer matar nossa família. Você não tá vendo que ela quer matar minha mãe? Clarabella. Você quer matar minha mãe? Já chega, Clarabella. Volta já pro seu quarto. Já pro quarto. Você tá bem, Malena? Sim. Ainda estou viva. Vai indo pro carro. Vou falar com ela e depois eu vou te levar embora. Tá bem, mas que essa mimadinha está precisando mesmo é de uns bons corretivos. Isso sim, viu? Malena, da minha filha cuido eu. Tá bem. Filha. O quê? Não fique assim, não chore. Você não tá vendo que ela tá querendo lembrar de você? Eu não gostei e nunca vou gostar. Ela tá querendo matar eu e a mamãe e eu a você. Não é isso, meu amor. Não é isso. É sim. Ela tá querendo te levar e matar eu e a mamãe. Clarabella, minha filha. O pai não vai discutir com você agora. Vou levar a Malena pro hospital, pro plantão dela. E trago uma pizza pra gente comer junto, tá bom? Eu não quero ver você assim nervosa, tá bom, meu amor? Tá? Filha. Filha. Oi, papai. Oi, meu amor. Tudo bem? Sim. Filha. Então, desde que a mamãe foi internada, você não a viu mais, né? É, eu tô morrendo de saudade da mamãe. Eu quero ver ela, eu quero ver ela. Tá bom, ó. Amanhã eu vou levar você até o hospital onde a mamãe tá internada pra que você possa ver ela. Eba! Ai, eu vou ver a mamãe. Filha, mas você tem que entender que a mamãe não pode falar com você. Porque ela, eu já disse pra você, ela tá dormindo, certo? Certo. Então tá bem. Agora você vai terminar essa lição. Uhum. E vai deitar, certo? Amanhã cedo, a gente vai bem cedo pro hospital pra poder ver a mamãe, tá bom? Uhum. Então tá, o papai vai deitar, você termina a lição e depois dorme. Tá bom. Tá? Um beijo, meu amor. Beijo. Minha mamãe, minha mamãe. Oi, meu anjo. Papai! Nossa, eu achei que ainda você ainda estava dormindo, minha linda. Claro que não, papai. Eu não vejo a hora de ver a mamãe, daí eu fiquei tranta. Então vamos, porque o diretor do hospital me pediu para ir bem de manhã, porque a tarde é muito tumultuada e criança não pode entrar no hospital. Mas você disse que ia me levar a ver a mamãe. Então, nesse caso, eles decidiram abrir uma exceção para você, meu anjo. Tá bom, eu prometo que vou ir rápido, eu só vou dar um oi para ela e dar um beijo nela. Tá bom, meu amor, rapidinho mesmo. E pra gente conseguir entrar e sair sem ser visto, tá bom? Oi, mamãe, eu tava morrendo de saudade de você. O papai falou que você tá em coma, daí você não pode me ouvir, mas eu sei que você pode me ouvir. Então, mamãe, lá em casa, a casa tá sentindo muita sua falta. Eu tô morrendo de saudade dessa comida, das suas historinhas à noite pra mim dormir confortável. O papai só conta umas histórias engraçadas. Então, mamãe, eu sei que você não pode me ouvir, mas eu sei que você pode me ouvir dentro do seu coração. Tem uma mulher que trabalha aqui junto com o papai, que se chama Malena. Ela tá querendo que o papai desligue os aparelhos pra ela ficar com o papai, e ela tá querendo que você morra. Mas o papai não vai deixar ela desligar os aparelhos, e eu também não vou deixar, mamãe. Filha, filha. Oi, papai. Venha logo, filha. Tá bom. Tchau, mamãe.
Fica bem. Não chore. Calma. Não chore. Hoje eu defino essa situação. Não aguento mais. O Augusto não se decide tudo por causa dessa pestinha. Se não fosse por ela, ele já tinha deixado os médicos desligarem os aparelhos da Solange e estava tudo resolvido. Mas essa menina me paga. Hoje eu dou um fim nisso. Foi seu pai que mandou vir cuidar de você, gatinha. Mas eu já disse pra ele, não quero que você fique aqui. Eu cuido de mim sozinha. Pois ele não te ouviu, pirralhinha. Não te ouviu. Você é uma bruxa, mano. Você quer que minha mãe morra, mas eu não vou deixar ela morrer. Como não? Sua mãe já está morta, menina. Já está morta. Boba, ela só tá viva porque tá ligada naqueles aparelhos. Se alguém desligar aqueles aparelhos, adeus, mamãe. Nossa, bruxa, você tá querendo bater a minha mãe. Vai embora, vai embora. Agora acabou, menininha. Agora você vai ser só meu. Onde estou? Você está no lugar onde todas as garotinhas mal educadas como você deveriam estar, querida. Não, eu quero meu pai. Eu quero meu pai. Pai? Esquece esse negócio do pai. E tome esse seu urso feio que vai fazer companhia pra você por esse longo tempo que você vai ficar aqui, garotinha. Onde estou? Papai, socorro! Fofão, aquela bicha sequestrou a gente e agora nós vamos morrer! Bom dia, princesinha. Está se acostumando com a sua nova casa, gatinha? Certo, você não vai ficar muito tempo por aqui, gatinha. Então quer dizer que eu vou voltar para minha casa? É, digamos que você vai para sua casa. Sua bruxa! Bonitinha, bonitinha. Nossa, o Augusto! Meu pai, ele vai me salvar! Cala sua boca, menininha, cala sua boca. Se o Augusto ouvir a sua voz, eu saio correndo daqui e vou até aquele hospital e desligo todos aqueles aparelhos. Ouviu? Todos! Todos os aparelhos e aí? Adeus, mamãe! Tá bom! Deixa eu ligar de volta para ele. Alô? Oi, Augusto! Como assim? A menina não aparece desde ontem? Ela deve estar na casa de alguma amiguinha dela. Ah, você já ligou para todas as amiguinhas? Mas não fica assim, meu querido. Ela aparece. Você sabe como são essas crianças de hoje. Ela deve estar por aí. Ela deve estar pregando alguma peça em você. Ah, onde estou? Eu vim visitar a minha mãe aqui, no bairro novo. Mas daqui a pouquinho eu volto pro hospital e te ajudo a procurar ela, tá bem? Fique tranquilo, meu querido. Ela deve estar bem. Beijos. Tchau. Se você falou que vai me levar pra minha casa, por que não falou com ele que eu estou com você? Ai, garotinha, garotinha boba, eu falei que você vai pra uma casa, mas não pra sua antiga casa. Mas eu quero voltar pra minha antiga casa com minha mamãe e com meu papai, Malena. Você não tem que querer nada. Agora quem dita as regras aqui sou eu. Por isso que eu nunca quis ter filhos. Oi! Então, quando vocês vêm buscar a menina? Não.
O valor eu já disse, é aquele mesmo. Não, não dá para baixar o valor, não. Essa menina já me deu muito prejuízo. Se quiser, ela tem que pagar o que combinamos. Então, combinamos assim. No sábado, vocês depositam o dinheiro na minha conta e eu te entrego a garota. Eu não quero. Oi, Sofia Alcântara. Meu nome não é Sofia. É Clara Bela. Pois de hoje em diante, meu amor, seu nome será Sophie Alcântara. Você é filha do senhor Benjamin Alcântara e da senhora Heloise Christine Alcântara. Seu pai é um milionário aposentado e mora com a esposa e mais um filho menino em Miami, nos Estados Unidos. Não, meu pai se chama Augusto e minha mãe se chama Solange. Ainda bem que está tudo chegando ao fim. Não aguentava mais tanta choradeira. Já nem sei se Augusto vale tudo isso. Tá bom, deixa eu ver só o rosto da minha mãe e do meu pai. Pela última vez. Nossa! De onde saiu essa criança tão educada? Estou desconhecendo essa garotinha. É porque eu não quero ir embora sem ver o rosto deles. Está bem. Só porque você me pediu educadamente, vou providenciar umas fotos do seu pai e da sua mãe para você se despedir deles, tá bem? Tudo bem. Fofão, você não viu ela dizendo que vai levar a gente para os Estados Unidos? E agora a gente vai ficar sem ver a mamãe e o papai? Fofão, eu tenho um plano! Oi, Malena! E aí, tirou a foto da minha mamãe e do meu papai? Te entrego, menininha. Calma aí. Tá, veja aí. Não deu para tirar muitas, tá? Mas é o que deu. Meu papai! Ai, papai! Ai, que saudade de você! Minha mamãe! Mamãe, você tá muito longe de mim, mas eu também sei que você vai voltar. Eu sei que eu nunca mais vou te ver, mas eu sinto muita saudade dentro do meu coração. Já chega, já chega, já chega, garotinha. O que que tá acontecendo, garotinha? E aí, garotinha, tá melhor? Tome sua água que eu vou correndo para o hospital porque o pessoal já deve estar doido atrás de mim. Foi, filha. Papai, que saudade dessa casa. Pensei que nunca mais ia voltar pra cá. Pensei que ia morrer naquele cativeiro. Por que que ela fez isso? Papai vai contar a história pra você, o que o papai acabou descobrindo. Foi assim. Antes de sua mãe adoecer,
Nós recebemos um telegrama do Nordeste, dizendo que um tio avô meu tinha falecido e que eu possivelmente era o único herdeiro de todos os bens dele. O que aconteceu? Eu não tinha tempo para correr atrás da papelada porque era muito papéis. Aí a mamãe começou a correr atrás dos papéis pro papai. E a Malena trabalhava com a mamãe, né? Aí a Malena começou a ajudar a mamãe a correr atrás desses papéis. Aí eu acho que a Malena acabou se interessando pela herança e acabou fazendo tudo o que fez, filha. Não sei, acho que a ganância dela é muita ganância da Malena. Muita maldade. Não, o que ela fez com você foi muita maldade. A gente não imaginava que ela pudesse fazer isso com você. Até ela tentar roubar a minha herança, tudo bem. Mas fazer isso com você, não. Alô? Não, é Augusto, sim. Quem tá falando? Oi, dona Eugênia. É do hospital, tá? O que aconteceu com a Solange? A Solange saiu do coma? Nossa, dona Eugênia, muito obrigada. Eu tô indo já pro hospital, dona Eugênia. Obrigada. Arabella, mamãe saiu do coma, filha. Papai, graças a você. Vai se arrumar, corre pro quarto, se arruma e vamos correndo pro hospital, vamos, filha. Ai, mamãe, estava com muita saudade de você. Ai, meu anjo, eu também estava com muita saudade, meu anjo. Minha princesa, nossa, quanto tempo eu fiquei aqui. Mamãe, eu não sei nem o que falar. Eu não sei. Tanta saudade. Ai, filha, eu não consigo falar direito ainda. Mas mamãe tá feliz. Feliz demais de ver você, meu anjo. Nossa, parece que faz muito tempo que eu não te vejo, princesa. Ai, seu pai, como que tá? Ele tá bem? Tá bem, né? Tá. O que que vocês fizeram? Vocês se cuidaram, meu amor, se cuidaram. A mamãe tá feliz demais. Mãe, como eu te adoro. Como eu estava com saudade. Mamãe também te ama, filha. Você foi na escola direitinho esses dias, foi? Foi. Foi. Você cuidou do papai pra mamãe? Cuidei. É? Então tá bom, meu anjo. A mamãe vai voltar logo pra casa, não vai? Vai, mãe. Se Deus quiser. Senta um pouco, meu amor. Você acabou de sair do hospital, ainda está fraca. E logo em seguida vamos viajar. Obrigada, Augusto. Mas estou bem. Mal posso esperar para ver a carinha da Clarabella chegando da escola e me vendo aqui em casa. Obrigada, Augusto. Oh, meu amor, não diga isso. Mamãe, que surpresa ver você aqui. Oi, meu anjo, você tá bem, minha princesa? Estou, você não estava no hospital? Graças a Deus a mamãe saiu, filha. A mamãe recebeu alta. Não aguentava mais de saudade. Eu também não. Tá, mamãe. Mamãe trouxe um presente para você. Obrigada, mamãe. Papai, muito obrigada. Papai contou tudo pra mamãe, tudo que aconteceu. Mamãe ficou sabendo o que a Malena fez com você. Você sofreu muito, não sofreu? Não é pra confiar naquela Malena. Minha mamãe sabe, filha. Agora a mamãe sabe. Mamãe confiou demais nela. E você? Terminou as aulas hoje? Sim. Aí já acabou as aulas. Que bom. Um amiguinho pro Fofão. Isso mesmo, meu amor. Mamãe, obrigada. De nada, meu. Eu adorei. Eu vou dar até o nome de Marley. Que lindo, meu amor. Que bom que você gostou. Que bom. Obrigada. Você. Filha, é o seguinte. Agora o papai tem que falar um negócio sério pra você. Nós vamos viajar. Viajar, pai? Pra onde? Você lembra que o papai falou do Nordeste lá, daquela herança do tio avô do papai? Nós vamos ficar um mês pra lá. Vai, meu anjo, todo dia, o resto da minha vida, eu nunca mais vou me separar de você. Clarabella, corra pro seu quarto, se troca, que a mamãe e papai já estão prontos, as malas já estão prontas, e vamos correndo pro aeroporto, tá? Papai, mamãe, estou pronta para ir pra praia. Nossa, filha, como você tá linda. Você tá uma princesa da mamãe. Então vamos, vamos. Que caminho que a gente vai mesmo? Caminho? Nós vamos fazer o caminho... Da felicidade, minha linda. Eba, a gente vai ser feliz para sempre. Vamos, meu amor. Vamos, Clarabella. Clara como a luz do dia, bela como a luz do sol. Clarabella, clara, clarabella, linda como a primavera.
Doce com...